sobre o meu São João? Foi lá no Festa na Roça, ao vivo, direto da Concha Acústica, de fato. A banda Forró do Nosso Jeito e o cantor Fabrício Rodrigues animaram o público que compareceu, né, para prestigiar o programa. E quem estava em casa também curtiu muito, e eu garanto que faltou, não faltou, foi animação. Mais um dia de festa. E que festa! Olha aí a animação desse povo. Nem parece que o São João de Patos acabou. Depois de 5 dias de muito forró no terreiro, os patuenses ainda tiveram pique para acompanhar mais um Festa na Roça, com tudo que tem direito. Muita música, brincadeiras, interação com o público e a energia boa do melhor arraial da TV. Nossa, que festa linda! A gente fica assim, ó, em êxtase, porque a gente quer levar o melhor para quem tá aqui na Concha Acústica e com certeza para quem tá em casa também. E olha, não quero parar de dançar forró, não. Não acabou São João. Queria aqui decretar que não acabou São João, porque tem Festa na Roça, né? Na próxima edição, próximo sábado, também a gente vai estar de volta. Até o próximo dia 2 de julho vai ter festa, Festa na Roça, Arrasta-Pé, São João. E você, vem com a gente. Chega pra cá. Quem acompanhou o programa aproveitou para ir se despedindo do São João. Eu tô me divertindo muito, tô amando bastante. E assim, o cantor é extraordinário, viu? Anima bastante. Essa pandemia ir embora e a gente ficar feliz e maravilhosa. E distribuir felicidade pro Brasil inteiro. E para não deixar a animação cair, o palco do Festa na Roça foi tomado pelo som de Forró do Nosso Jeito. E Fabrício Rodrigues. Foi demais estar com vocês. Olha, a gente agradece de coração essa correria de estradas e tudo, mas muito gratificante estar aqui com vocês. Esse programa maravilhoso. E demos conta do recado, né? Muito bom, Patos. E a gente não podia passar o São João sem tocar a nossa terrinha, né? Repertório é escolhido a dedo, meu amor. Forrozeiro raiz, vai pra casa com calo nos pés, porque o negócio é bom, arretado. O Festa na Roça, além de transformar as tardes de sábado em uma grande quadrilha, também contribui para a economia local. Os vendedores ambulantes aproveitam a oportunidade para ganhar um dinheirinho extra. É uma melhor opção que a gente temos fora o terreiro do forró, é aqui, para a gente ganhar uma coisinha, um troquinho a mais. Essa Festa na Roça é muito importante para a cidade de Patos, que antecipa o São João de Patos, vamos aumentar a cidade inteira. Com esse programa, todo mundo ganha. Você que está aí acompanhando tudo pela TV e quem vem à praça ver de pertinho. E antes de ir embora, um recado. O São João de Patos pode até ter acabado, mas sábado que vem tem mais Festa na Roça para vocês. E não tá bem, não tá legal. Lembra? Ó, sábado é o último, é o último. Então acompanhe meus e-mails. Ao longo dessa semana nós vamos dizer quem serão as atrações e vocês acompanham da TV. Quem for de Patos, cidade vizinha, vai pra lá que o programa fica ainda melhor com a presença de vocês, né? Agora a gente tem que começar a semana com muita informação, então vamos...